Edson Mídia. Locutor e produtor Edson Mídia, conhecido pelo profissionalismo e serviços diferenciados. Sempre inovando para melhor atender suas mais variadas necessidades. Promova sua marca com o locutor e produtor Edson Mídia. Comerciais, vinhetas, gravações de office, chamadas, mensagens, criação de cartazes e artes para eventos. E tudo quanto a sua imaginação pedir. Locutor e produtor Edson Mídia. Produções criativas e alta tecnologia para levar sua marca ao sucesso. Nesse sábado, o Clube Chico Veloso promove uma mega balada. Nesse sábado, o Clube Chico Veloso promove uma mega balada. Baile Funk. Baile Funk. Com a portaria totalmente liberada. E pra fazer o agito dessa mega festa, tem o top DJ. DJ Ronaldo. Tocando o melhor da música eletrônica. Venha, traga sua galera. E venha fazer parte dessa mega balada. Baile Funk. É nesse sábado no Clube Chico Veloso. Essa festa vai bombar! Patrocínio, Mercearia Yasmin, VIP Eletricidade de Bruno Brasil, Ideal Móveis, Nosso Lanche da Vila Nezim, Casa Andrade da Vila Nezim, Construtora Priscila, Pretinho Motos, Sampaio Motos, Oficina Toque Retoque, Toras Bar, Brito Construção, Automecânica Ribeiro e Roberval Lanternagem e Pinturas. Conveniência Souza, bebidas, cerveja em lata, refrigerantes, energéticos, mini mercearia e muito mais. Temos também crédito para celulares, cigarro, doces, salgados em geral e em breve churrasquinho. Conveniência Souza, endereço Avenida Bem-vindo Machado, número 1123, no Alto Posto Santana. Conveniência Souza. Venha dançar e se divertir na festa mais pop do ano. Tira minha roupa, sabe, me deixa louca e eu te quero tudinho. Venha dançar e se divertir na festa mais top do ano. Tira estado dói, vem amor e me socorre. Eu quero você, na falta do que fazer, então faremos um love. Venha dançar e se divertir na festa mais top do ano. Óticas Matsumoto apresentam Vila Mix Londrina, o maior festival do Brasil. Guilherme Santiago, Gustavo Lima, Maria Cecília Rodolfo e Jorge Mateus. Ai, de amor. 1º de novembro no Parque Ney Braga. Realizações LG Produções. Retífica Total Cabeçotes, retífica de motores em geral. Estamos com uma super promoção em plainas, regulagem de válvulas e retífica de motores em geral. E ainda venda de peças como cabeçotes, bielas e virabrequim. E mais, temos plainas a partir de R$50 e também retificamos o seu próprio motor. Avenida Contorno, quadra 37, lote 1, bairro São João, por trás do posto Cerrado Brasil Sul. Telefones 3314-0150 ou 9173-9132. Falar com Cláudio. Retífica Total Cabeçotes. Melhor preço e a mais alta qualidade. Sara Calçados, calçados com variadas cores e modelos. Temos sapatilhas, calçados infantis, tamancos, sandálias, bolsas e muito mais. Venha conhecer nossa loja, que fica na Praça Bernardo Saião, quadra 17, lote 2, bairro São João, próximo à rotatória do bairro São João. Temos sempre novidades para você. Sara Calçados. Sara Calçados.